Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Zepbound, o irmão gêmeo do Monjaro, recentemente aprovado pelo FDA, o órgão regulatório americano, para o tratamento da obesidade, com a finalidade então de emagrecimento em pacientes não diabéticos. E isso é uma notícia excelente. Nos Estados Unidos já está disponível. O Monjaro, por sua vez, foi aprovado pela Anvisa aqui no Brasil. Ainda não está disponível para comercialização, mas muito provavelmente no início do ano de 2025 já estará disponível nas farmácias. É exatamente a mesma medicação. Trata-se do princípio ativo tirzepatida, que é, na verdade, um agonista duplo, ou seja, dois hormônios gastrointestinais, GLP-1 e GIP, agindo no controle da fome, aumento da saciedade e todo o controle metabólico que promove essas medicações, que eu vou falar em detalhes esse mecanismo de ação. São produzidas pelo laboratório Lilly, um laboratório americano, portanto concorrente da Novo Nordisk, que é o laboratório fabricante do Ozempic. Isso é muito positivo porque gera concorrência e isso a longo prazo pode fazer uma pressão para que os preços tornem-se mais acessíveis. São medicamentos ainda bastante caros. São a mesma medicação, nas mesmas dosagens, no mesmo dispositivo de aplicação, porém com apenas a diferença do nome comercial. O Monjaro, que tem na bula a indicação para o tratamento do diabetes tipo 2, e o Zepbound, que tem na sua bula a indicação para o tratamento do sobrepeso, obesidade, ou seja, para a perda de peso. A medicação vem num dispositivo de aplicação única, então é diferente. O dispositivo é exclusivo do laboratório Lilly, que não permite a titulação da dose como Ozempic, não permite o esquema dos cliques. Então, ao comprar a medicação, já vem quatro canetas da medicação numa mesma caixa, ou seja, tratamento para um mês. As quatro na mesma dosagem, iniciando então com 2,5 miligramas por semana, aplicação única, encosta na pele e aperta o botão, já automaticamente já injetada a dose de 2,5 miligramas. Retirou, tá feita a aplicação. Isso é descartável, joga-se fora e repete esse mesmo processo uma vez por semana. A cada mês pode haver a evolução, a progressão de doses em 2,5 miligramas por mês. Então, de 2,5 miligramas no primeiro mês, para 5 miligramas por semana no segundo mês, para 7,5 miligramas no terceiro mês, a partir do quarto mês, 10 miligramas, no quinto mês, 12,5 miligramas por semana, e a partir do sexto mês, a dose máxima de 15 miligramas por semana. Esse é o esquema de progressão de doses da tirzepatida. Porém, isso não vai ser igual para todos os pacientes. Assim como o Ozempic, a orientação é utilizar a menor dose que seja eficaz ou a máxima dose que seja tolerada. Então, a progressão de doses depende muito da tolerância e da resposta individual de cada paciente. O que que faz essa medicação? Ela é mais potente, portanto, a tirzepatida, o Zepbound, o Monjaro é mais potente que o já consagrado Ozempic e também o Saxenda, porque são dois hormônios gastrointestinais, como eu falei no início do vídeo. Aliás, se você está chegando agora no canal, é novo por aqui, eu lhes peço para que se inscreva no canal e ative as notificações para receberem os vídeos que são publicados aqui semanalmente. Se curtirem o conteúdo, curtam o vídeo e ajudem a compartilhar nas suas redes sociais. Aqui sempre tem conteúdos de muita qualidade baseado em estudos e evidências científicas. O princípio ativo da tirzepatida, que são dois hormônios gastrointestinais, o GLP-1 e GIP, eles promovem um efeito muito interessante na quebra da gordura, efeito lipolítico. Então, eles são muito potentes para a redução de gordura corporal e principalmente da gordura visceral, a mais perigosa delas, que inclusive eu falei no meu vídeo anterior sobre emagrecimento saudável, eliminando gordura. Vale muito a pena assistir. É exatamente reduzindo essa gordura, esse excesso de gordura corporal, ou seja, um emagrecimento às custas de gordura, mantendo massa muscular, reduzindo gordura, reduz também a resistência à ação periférica da insulina. Em contrapartida, promovem um aumento da secreção de insulina pelo pâncreas à medida que se alimenta, ou seja, glicose dependente. Então não existe risco de hipoglicemia. Reduzem a produção hepática de glicogênio, diminuindo os níveis circulantes de açúcar na circulação. Por isso é ótimo para controle glicêmico. Também tem ação na digestão, aumenta o tempo do esvaziamento gástrico, o alimento fica mais tempo no estômago, por isso os pacientes
sentem-se mais saciados, com menor quantidade de alimento. Isso promove uma menor ingesta calórica diária, favorecendo o déficit calórico, favorecendo a perda de peso e o emagrecimento. Também tem um efeito importante em redução do risco cardiovascular. Isso tudo foi comprovado por meio dos estudos realizados, grupos de pacientes com diabetes e pacientes não diabéticos, com sobrepeso e obesidade, e pacientes também com comorbidades, hipertensão, doença cardíaca, doença renal. E essas medicações estão revolucionando o comportamento no mundo todo, certo? Das pessoas realmente ingerirem menos alimento, as pessoas que estão em tratamento, buscarem um estilo de vida mais saudável, buscarem a prática regular de atividades físicas. Isso está tendo um impacto muito positivo, tanto no aspecto comportamental, como também na economia mundial. Recentemente saiu uma notícia de que o PIB na Dinamarca, que é o país sede da Novo Nordisk, fabricante do Ozempic, aumentou em decorrência da venda dessas medicações no mundo todo. E agora o laboratório Lilly, com essas medicações, que já é detentor da marca Trulicity, agora Mounjaro e Zepbound, sediada nos Estados Unidos também, movimentando muito a economia mundial com essas medicações. Pessoal, espero que essas informações tenham sido úteis. Eu tenho pacientes que, inclusive, já estão utilizando o Mounjaro, que moram em outros países, estão tendo ótimos resultados. Muitos pacientes aqui no Brasil em utilização de Ozempic. Também vai ser iniciada a comercialização do Wegovy agora nesse segundo semestre de 2024, que é a mesma Ozempic, a semaglutida, com doses acima de 1 mg e aprovado em bula para o tratamento do emagrecimento. Então esse avanço já está acontecendo, né, esse movimento vindo dos Estados Unidos, agora no Brasil também. O Mounjaro já está aprovado pela Anvisa. Logo, logo estará disponível nas farmácias e a gente já, também já vai poder utilizar essa medicação aqui com a finalidade de emagrecimento. Afinal de contas, é a mesma medicação do Zepbound, da tirzepatida, e nas mesmas dosagens. Então, se você tem interesse em avaliação médica e acompanhamento, entre em contato pelo WhatsApp que está aparecendo na tela para saber maiores informações sobre o meu programa de emagrecimento online. Eu tenho atendido pacientes por meio da telemedicina de todos os lugares do Brasil e do mundo, obtendo excelentes resultados. Eu sou o Dr. Mário Toscano Filho, sou médico e este é o meu canal. Saúde para todas as idades, um grande abraço e até breve.